dizer pra você outra vez, irmão. Oh, não ceda, a vitória virá. O que o mundo oferece é pra te iludir. O inimigo quer te derrotar. Isso aconteceu comigo, vivi em perigo e me vi entrar no mar de solidão. Mas Jesus, o grande amigo, chegou com autoridade e expulsou o mal. Eu vivo, em Cristo. Só Ele nova vida traz. Por isso insisto. Com Ele é que a gente vai. Eu vivo em Cristo. Só Ele nova vida traz. Por isso insisto. Com Ele é que a gente vai. Deus te ama e te entende todo o teu viver, te ajuda e te faz vencer. Se o mundo te entristece, Jesus é a paz. Não desista, Deus destrói o mal. Isso aconteceu comigo, me vi em perigo e me vi entrar no mar de solidão. Mas Jesus, o grande amigo, chegou com autoridade.